Aqui quem fala é Yoshi 10 e vamos para mais um episódio da série Valente Fazendo Tio Vai, grande jornada pelo RN, galera, pelo Rio Grande do Norte. E o episódio de hoje, galera, nós vamos visitar São Francisco do Oeste. Deixa eu ver se o áudio tá ok. É, tem que estar ok, porque tá conectado, né? O que eu posso fazer, eu fiz. Agora, se não vai estar ok, aí já, né, já não tem como adivinhar. Chegando em São Francisco do Oeste, galera. Região do Alto Oeste. Lembrando que essa é a etapa 13. A etapa 13, que é o Inti do Leide. Região. Peraí, Alto Oeste. Alto Oeste Ocidental. Deixa eu entrar aqui. Aqui, acho que é aqui. E lembrando, galera, pra concluir, né, vou fazer nessa série. Oi? Tá no neutro, velho. Só que tinha engrenado. Pra concluir essa série, galera. No caso, desafio, né? O desafio do Valente Fazer do Chuva, ele constitui em você ir na prefeitura. Lembrando, não foi eu que criei o desafio, beleza? Constitui você ir na prefeitura, tirar uma foto em selfie, você, moto e prefeitura. Você também pode fazer no seu estado, viu? A regra é essa daí que eu falei, tem que visitar todos os municípios do seu estado. Ou do estado que você escolher. No caso, estou fazendo aqui do Rio Grande do Norte, beleza? Aqui, ó, São Francisco do Oeste. Massa que tá prefeitura e igreja um do lado do outro. É a igreja de São Francisco do Oeste. Legal, né? Deixa eu mostrar aqui o São Francisco. Aqui que é o São Francisco do Oeste, por causa da região do Alto Oeste, né? Eu acredito que tem a ver com isso. Show. Vamos botar, vou bater uma foto, viu, galera? Aqui. Vou dar uma pausadinha, já já eu volto pra gente ali bater a foto da prefeitura, que ela tá bem ali do lado. Beleza? Pronto, família. Já tirei a foto. Mudei até a moto de posição e tá piscando, tá gravando. Vamos agora aqui tirar da prefeitura. Beleza? Que aí a gente já dá uma finalização no município, né? Prefeitura de São Francisco do Oeste, bem do lado da igreja. Bem identificada, do jeito que eu gosto, do jeito que eu gosto, pra não dar trabalho. Show de bola. Vamos lá tirar foto em selfie, do jeito que manda as regras. Toma aí, selfie aqui. Saideira, né? Pronto. Agora vou dar uma pausadinha, galera, só pra marcar a saída, beleza?
Isso aí, família. E é isso aí, família. Que embolado danado. Bora. Esse é um pouquinho do município de São Francisco do Oeste. O município de Benzer estava tudo ali na nossa frente, né? Vou ficar assim aos pés de uma serra, ó. Muito massa nessa serra. Ó, a escola estadual aí, professor Manuel Arcolano. Vamos descer aqui por essa outra rua. Comando da Polícia Militar daqui de São Francisco do Oeste. Bora aqui pra finalizar um município. Vídeo que deve ter ficado bem curtinho, né, galera? Aqui bem dizer já tava na frente, né? Prefeitura, tudo mais, então ficou curtinho. Bora que voltar pra BR. Vamos até ali pra poder finalizar o município, beleza? Se tem um pórtico de entrada, outro de saída, né? Um letreiro, alguma coisa assim a mais pra gente bater foto. Ó, galera, tem um negócio aqui em cima. Aê, aí gostei, viu? Aí gostei. Aproveita São Francisco do Oeste não ficar tão curto. Bora aqui que eu vou desligar a câmera não, pra vocês baterem comigo essa foto. Aí eu gostei. Bora, aqui vai ser ligeiro. Caramba, vocês não vão também esperar muito não. Eu gostei, não vou nem ali em cima, que ali deve ser uma academia de saúde. Show. E bora, né? Bora agora finalizar o município de São Francisco do Oeste. E aí, já vou adiantando. Você já conhece São Francisco do Oeste? Conheceu essa cidade já? O que você achou dela? Pequenininha ela, não posso negar. Bem ligeirinho pra gente conhecer ela foi. Mas deve ter um bocado de cantar aí pra aqui pra dentro, um bocado de trilha aí pro cara fazer, viu, nessa cidade. Trilha massa, ó, serra lá no final, ó. Show de bola de verdade, galera. É. E é isso aí, galera. Já vou pedindo, caso não for inscrito, se inscreva aí no canal, ó, a cidade já acabou ali naquela placa. Se inscreva aí no canal, ajuda demais, deixa o like, caso tenha gostado do vídeo, ativa o sininho de notificações, caso for inscrito, se inscreveu, assim, ativa o sininho de notificações para receber novos vídeos, para saber quando sai, beleza? Deixa o like caso tenha curtido o vídeo, é isso aí, vou ficando por aqui, valeu, falou e fui, galera! Serra massa, ó, aquela lá na frente, ó. Olha que serra massa. Acho que dá pra ver. Deixa eu avançar um pouco, só pra mostrar a vocês. Oi, oi, oi. Já saindo. Olha a galera ali, ó. Deixa o carro passar aqui por mim. Serra massa, né? E é isso aí, galera. Top de zero é demais. Com essa paisagem, vou me despedir de vocês e vejo vocês no próximo episódio. Valeu? Falou e fui, galera. Valeu. Fui.